Agora sai pela linha lateral. Dá para empatar pelo menos, meu querido Mário Campos. O Ceará tem que pressionar. Para isso, para empatar, tem que pressionar. Tem que ir mais para o ataque. Tem que encurralar esse time do Uniclinic. Agora é hora do Felipe Menezes aparecer mais, né? Hoje o Max Biancuti está fazendo praticamente esse papel de mês. Olha aí, Farias. Olha o Magno Alves pela ponta direita, bloqueado pelo jogador, que era exatamente o Luiz Fernando. Olha a bola, vai voltar pela meia para Biancuti. Vai empatar o jogo contra a área. Fuzilou! Biancuti faz o primeiro gol do Botão do Coração do meu Bobão. Eram 38 minutos e meio de luta. Uma jogada do Vitor Rangel pro Biancuti de pé canhoto. Vai na meta e tom. Home. Tome bola, Uniclinic. O Del Luiz. O Maxi Biancuti sempre vale, Farias. O nosso camisa 10, Quempão, disse que faltava pressionar. E o Ceará parece que ouviu em campo. Lançamento para o Magno Alves. Ajeitada para o Thiago Cametá, que fez o cruzamento. Assistência do Tontini. E aí chegou o Maxi Biancuti tirando do Jonathan. Voltando para o fundo da rede, mudando o placar no Castelão. Tem dois. Também tem dois.